Uma lei municipal de Balneário Camboriú proíbe a utilização de quadros negros no município, mas houve uma mudança. Secretário, o que mudou? Mudou a prática, ou seja, essa lei já era para estar cumprida há mais tempo, né? E nós, no governo Periquito, tratamos de equacionar o orçamento para que a gente cumpra integralmente a lei. Então, nós estamos agora com os primeiros lotes dos quadros brancos, substituindo os quadros tradicionais, para que nós tenhamos em todas as unidades de ensino, em todas as salas, quadros brancos com as canetas respectivas. Houve uma avaliação médica para essa mudança ocorrer? Em verdade, é um cumprimento, uma lei municipal, né, que exige a substituição disso para que a gente não tenha o monóxido de carbono e outros produtos químicos que possam desprestigiar a saúde dos nossos professores. E como que foi a aceitação dos professores? É muito boa, né? Nós estamos em frequentes mudanças, né? A exemplo da tecnologia que nós estamos implantando a partir de 2012 nas unidades de ensino, onde nós passaremos agora para uma nova etapa, que é o ensino virtualizado, informatizado, numa nova dimensão. E a implementação dos quadros nas escolas será gradativo? Nós estamos com os primeiros lotes sendo colocados, nós queremos no primeiro semestre de 2012 estar com todas as unidades com os quadros brancos substituídos. Secretário, muito obrigado. Estamos sempre à disposição dos amigos e dizer que a educação em Balneário Camboriú é um foco central do governo Periquito, voltado ao povo e à gente de Balneário Camboriú. Até o momento, 5 escolas em Balneário Camboriú já foram beneficiadas e nessa primeira etapa, 100 quadros serão instalados nos colégios. Caleb Moreno, para ENTV.